vocês vão precisar de... Aqui eu tô usando 3 berinjelas grandes. Pimentão, eu vou usar amarelo e vermelho, mas se vocês gostarem do pimentão verde também pode usar. Aqui eu tô usando 2 amarelos e 2 vermelhos. Eu gosto bastante de cebola, então meia dúzia de cebolas. Azeitona, vocês podem misturar a verde e a preta. 2 a 3 dentes de alho, depende do gosto de vocês. Para fazer o tempero, orégano, azeite, vinagre, sal e pimenta. Então vamos começar. Comecem cortando as berinjelas em tiras. Primeiro eu cortei em rodelas e depois em tiras finas. Quanto mais finas, mais macio e mais rápido vai ficar. Enquanto vocês estiverem cortando, deixem-nas descansando em uma vasilha com água e vinagre. Após todas cortadas, escorra bem e alterne camadas de sal e berinjela para que elas possam desidratar e soltar um pouco do amargo delas. Continue o processo cortando todos os outros legumes também em tiras. Os pimentões vermelhos e amarelos no meu caso, mas se você for utilizar o verde também, e a cebola. A minha dica então é que vocês deixem um pouco com o sal para ele ficar sorando um pouquinho, né? Ele vai sair, o líquido vai desidratar. Tanto a berinjela como os pimentões e também a cebola. Vocês fazendo isso, o tempo de micro-ondas vai ser um pouco menor, porque ela já vai estar um pouco mais desidratada e um pouco mais macia. Aqui já está pronto o meu tempero, que eu coloquei os dentes de alho picadinho, o azeite, as azeitonas e o orégano. Eu estou indicando 3 colheres de sopa de orégano, mas se você não gosta, não precisa colocar. Como nós estamos fazendo os legumes, né? Já com o sal, nós estamos desidratando no sal. Eu sugiro a vocês que façam todo esse processo e esse tempero sem sal. E no final vocês experimentam e, se precisar, acertem o sal, porque vocês vão perceber que os legumes já vão estar salgados, tá bom? Então agora nós vamos escorrer bem, lavar para tirar o excesso de sal, escorrer bem e colocar no micro-ondas. A sequência de micro-ondas vai ser berinjelas somente no micro-ondas por 5 minutos. Depois nós vamos mexer, acrescentar os pimentões, colocar o tempero, mexer, deixar mais 5 minutos no micro-ondas e por último coloca a cebola, mexe e mais 5 minutos. 15 minutos fazer e vou mostrar para vocês como ficou. Então aqui, ó, já foi os primeiros 5 minutos, já se passaram no micro-ondas. Então agora eu vou dar uma mexida e vou colocar os pimentões que eu já lavei, tirei o excesso de sal, já escorri. Então, eu vou colocar aqui os pimentões. Mexer. Né? Vou colocar o tempero. Então, eu vou colocar o tempero. E aí, vou mexer e levar ao micro-ondas novamente por mais 5 minutos. Então, aqui tá a segunda vez, ó, acabou de sair, então, passaram 10 minutos, né? 5 minutos da primeira vez e agora mais 5 minutos, então eu vou mexer novamente e vou acrescentar as cebolas lavadas.
Se vocês, eu aconselho a não usar uma vasilha muito funda, porque assim distribui melhor o calor, né? E não se preocupem, porque assim, parece que não vai caber, mas depois que ela vai ao micro-ondas, ela murcha mais. Então, vai dar certinho, tá bom? Pode confiar. Então, agora é acrescentar as cebolas lavadas, mexer e levar ao micro-ondas novamente. Gente, aqui, depois dos últimos 5 minutos, né, daqueles primeiros 15 minutos que eu falei para vocês. Aqui já estaria bem gostoso para comer como acompanhamento. Mas como a ideia é a gente fazer um antepasto, eu sugiro para vocês que vocês deixem mais algum tempo no micro-ondas. A minha sugestão é de 10 a 12 minutos no micro-ondas a mais, mexendo na metade do tempo, tá certo? Se vocês tiverem dificuldade de mexer, passem para uma outra vasilha, mexe bem, volta para a vasilha para colocar no micro-ondas, porque às vezes a gente tem algumas vasilhas bem maiores que não podem ir ao micro-ondas, então usem ou passem para uma forma, mexe bem, volta na sua vasilha que pode ir ao micro-ondas e coloca no micro-ondas. Então agora vamos para os nossos últimos 10 minutos. Gente, então tá aqui a minha berinjela pronta. Eu deixei mais 10 minutos, 5 e depois mexi mais 5. Pra mim, a textura delas já tá boa e também não acho que precisa mais de sal. Cuidado se vocês deixarem desidratando um pouquinho no sal, como eu falei. Cuidado com o sal. Para mim não precisa mais de sal. Qualquer coisa vocês deixem o sal para colocar por último, depois que ela já estiver pronta. Agora, o que eu faço? Eu espero esfriar bem, né? E coloco em vidros e congelo. E aí eu vou tirando um vidrinho por quando eu preciso, né? Quando eu quero, eu vou tirando de vidrinhos. Por isso que eu sempre faço bastante. Se vocês acharem que é muito para vocês, vocês podem reduzir a receita. Faça com uma berinjela, coloque menos acompanhamentos, né? Menos pimentões, menos cebola. Adaptem a receita de acordo com a realidade de vocês. Esse antepasto é delicioso, nutritivo e saudável. Uma ótima opção para sua torradinha, para o seu lanche da tarde, para a entrada do seu jantar e até mesmo como acompanhamento do seu arroz branco, do seu arroz integral, acompanhamento de uma carne. Tenho certeza que vocês vão adorar. Façam, eu recomendo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, curtam, compartilhem, comentem. Muito obrigada, um beijo e tchau.